Edinaldo, hoje é o dia da festa. Você curtiu, né? Curtiu pula-pula, curtiu pega-pega e, meu amor, você vai amar, que eu sei que você gosta, o bate-bola. Eu gosto, mas sabe o que eu sinto quando te vejo assim animada ou simpática? Por quê? Medo. Eu acho que sempre vem um golpe. Para, tá? E separa a sua melhor roupa, tá? Porque hoje, meu amor, a gente já vai sambar nessa cara dessa sociedade leblonense, meu lindo. Eu já separei um modelito maravilhoso da Bicha Comeu, mas confesso que eu sou louca por aquele seu vestido azul marinho decotado. Ai, me presta, Jéssica. Só pra fazer cortininha, né, Fernando? Fernando, que bobeira. É hoje que a gente entra pro High Society. Eu mandei já várias DMs pra várias atrizes, apresentadores, mandei pra Glória Maria, gente, mandei pra Fernanda Lima e mandei até uma DM pra Caetano. Gente, imagina, Caetano faz uma live aqui, cara, vai Passo que cola. Mal. Se ele chegar aqui na minha frente, eu canto pra ele, vamos comer Caetano. Aí eu canto, eu canto. Não me faça passar vergonha, Ferdinando. Até porque eu tô querendo que Paula Lavigne seja minha empresária. Imagina, não precisa se preocupar, eu sou praticamente uma lebloniana. Eu ando por esse calçadão, ó, parecendo comercial de absorvente. Livre, leve e enxuta. Ai! Notícias da festa, minha mãe. Ai, adoro boas notícias. Não. Que foi, Pokémon? Minha mãe disse que não deu pra comprar todas as coisas, que o limite do meu cartão explodiu. Usa o cachê que você ganhou naquela presença VIP no aviário em Xerém. Meu amor, dinheiro na minha mão. É vendaval. Me empresta uma grana aí, Ferdinando. Nem rola. Os R$40 que eu tinha, eu comprei 5 quilos de arroz. Se você quiser, eu posso plantar, depois te dou uma muda. Fica muda, fica. Tive uma ideia já, pedi um negócio pra minha mãe. Oi, mãezinha, tudo bom? Olha só, fiquei pensando aqui uma parada. E se você usar o limite do seu cartão, e aí depois, quando vier a fatura, eu cubro na hora? Aí a gente vai ter que servir caldo de cana, né? Você tá sendo injusto com a minha mãe, Ferd. Lá na pensão, ela sempre deu jeito, tá? Ela pega o dinheiro e estica igual elástico. Ela mandou um joinha. Ai, agora vai se aprontar e é só a gente esperar pra receber os convidados mais bombados do Leblon! Então vou começar minha produção, hein? Tá, e só um aviso, corre atrás porque minha beleza vem na frente. Pode deixar. Dona Jéssica, eu recebi essa encomenda da floricultura pra senhora. Quero saber o que eu faço com esse projeto de Mata Atlântica. Depois eu te digo, deixa eu só te falar uma coisa. Eu quero falar que hoje vai ter uma festa aqui. Ah, eu tô sabendo. Inclusive, tô esperando o convite, tá? Não, é só pra rico. Ah, o Leblon já subiu na cabecinha da senhora tão rapidinho assim, né? Também pela sua estatura, já era de se esperar, né? Olha só, vamos fazer o seguinte, vou te dar as coordenadas. Eu não quero atender interfone durante a festa. Então você vai fazer a triagem dos convidados, entendeu? Tá bom, e como é que vai ser essa triagem? É assim, famoso você deixa entrar na hora. Não famoso, você pede comprovante de residência que tem que estar morando aqui no Leblon. E serve dos arredores? Serve Ipanema, Gávea e Copacabana até posto 5. Passou do posto 5, você fala show! Dona Jéssica, por favor, não seja mal educada na resposta. O que eu faço com esse arranjo? Tô trabalhando mais do que no lixão de Gramacho. Dá pro Sanderson. Olha aqui, eu quero flor brotando do interruptor, entendeu? Jéssica, sai, dá licença. Aí, truta, chega aí, mano. Chega aí. Pô, aí, a gente podia tomar umas brejas na padoca aí, né? Pra dar uma refrescada na ideia, né, mano? Comer uns pão com mortandela, o que que tu acha? Pans? Daorinha, hein, Bebeto? Até você zoando com a minha cara. Você tinha que ser meu fechamento, mano. Ô, a casa tá caindo pros trabalhadores, hein? Aí. Eu tô de acordo contigo, Sanderson. Mas vem cá, cara. O que tá te deixando tão chateado assim, cara? Mano, vai vendo. A Terezinha me contratou pra ser marido de aluguel dela. Ô, que papo torto é esse aí? Pois é. Eu também achei que ia ser mão maciota, né? Que eu ia trocar umas torneiras, consertar umas resistências de chuveiro. Mas ela me colocou pra fazer aqui mó faxina pesada, mano. Aí sim, fiquei até mais aliviado. Você tá aliviado, mas eu tô sobrecarregado, mano. Vou te falar, mano, tá embaçado isso daqui, mano. Tá brincadeira, não. Tá brincadeira, mano.
tá aqui, seu Bebeto? Por isso que a portaria está abandonada? Faz meia hora que eu tô segurando esse jardim sem saber onde colocar. Coloque em cima da mesa, pode pelo amor aqui? De Deus. Tá bom, eu vou voltar pra minha portaria, que essa cobertura tá dando muita divisão de classe. Tem pobre que sabe que é pobre, tem pobre que acha que é rico, que é pior ainda. Peraí, seu Bebeto, volta aqui, não entendi nada que você falou. Fala, Pepe. Tava te procurando. Ah. Quer te chamar pra gente podermos ir na praia tomar água de coco. Água de coco? Mentira, nós ia tomar a chuquinha. Bem que eu queria ir, Tetê, mas tô embrulhada que eu vou ajudar a Jéssica aí com umas coisas. Falando nela, viu a criatura por aí? É uma baixinha abusada, com o cabelo cortado manel. É. Vi não, comadre. Fala nisso, o que é que tu compõe pra festa, comadre? Bota aí pra gente ver. Então, Jéssica pediu espumante, né? Trouxe cidra. Comadre, tu pega isso daí. Tu bate no liquidificador, tu bota as pedras de gelo. Tu bota leite condensado. Comadre, é uma delícia. Não é, não? Ela pediu também canapés. Terezinha, eu fiquei chocada que um negocinho assim de torradinha pra canapé aqui no Leblon custa 30 reais. Com 30 reais, eu comprei a bisnaguinha, vou fazer a torradinha e faço a pastinha. Mas vem cá, me conta uma coisa. Tu vai poder, tu vai pegar aquele negócio, tu vai pegar a sardinha, tu vai pegar a maionese, olha, também vai bater e fazer aquela pasta delícia? Opa, então não? Aqui, ó, aqui, ó. Chegou, tá salivando, cara. É, delícia. Salivando! É. Ela também pediu de sobremesa profiteroles. Sabe o que que é, né? Não é aquele negócio redondinho assim? Que tem um sorvetinho dentro? Ah. Caríssimo! Aí eu vou fazer meu bolinho de chuva, que rende mais e são deliciosos. Comadre, quem conhece tu botar o Elores e botar o bolinho de chuva com sorvete é a mesma coisa. Mesma não coisa. Não vê diferença. Agora vou falar um negócio pra tu, vou te mandar um papo. Comadre, assim, não quero se meter, né? Mas olha só, você fazer uma festa a noite inteira, não tem uma carne... Vai dar ruim. Sabe o que é, Tetê? É festa de gente fina. E gente fina não gosta de comida, não. A gente vai só no improviso, entendeu? Um belisquetezinho. E aí, mãe? Um conseguiu negócio... dar um upgrade nas minhas compras? É, consegui. Do meu jeitinho, né? Ai, mãe, você é a melhor mãezinha do mundo. Não. Falei pra tu, comadre. A pessoa, quando faz dieta, vê uma bebida boa, chega a passar mal. Mãe, por que que você não comprou as coisas que eu pedi, cara? Champanhe, salmão, essas coisas. Por quê, Jéssica? Por quê? Imagina. Porque nem o meu cartão e nem o seu tinha mais como gastar. Então, ou era isso, ou uma garrafa de espumante da sua lista. Ora, bolas. Como é que eu vou servir os convidados VIPs com cidra? Francamente, Jéssica, eu fiz com a melhor das intenções, tá bom? Melhores intenções, pior das ações. Cara, por favor, Tereza, me empreste um dinheiro, por favor, cara. Para de palhaçada! Você acha que festa de rico, ele serve bebida boa? Ele pega uma garrafa boa, bota com o garçom pra pressionar, passa aqui no salão, ó. Pá, tá boa. E lá de dentro vem com a cidra, a palhaçada tá merecendo a dor tapa. Você vai deixar ela falar assim comigo? Vou. E vou te dizer só mais uma coisinha, Jéssica. Não faço mais nada para a sua festa. Cara, e por quê, mãe? Comadre, fazer o seguinte. Aproveitar que tu já comprou as bebidas, já comprou negócio pra fazer a maionese com a pasta. Vou ligar pra Reginel, vou pedir pra ele trazer a carne na faz churrasco. Peça pra trazer uma asa, carne de pimenta. Coração. Coração, peça pra trazer um bife de fígado. Não, bife de fígado na brasa aqui, ó. Pão de alho também. Pra fazer nosso churrasco. Eu hoje vou ficar doidona de cidra! Vai ficar enlouquecida, né? Vou. Mãe, e o meu champanhe, o meu salmão, cara? Me encomenda! Amor da minha vida, se você quiser ir no nosso churrasquinho, você tá super convidada, né não, Tetê? Tá aí, comadre. Quanto aos seus convidados, tô nem aí, Jéssica. Isso, comadre, bora meter o pé! Você entendeu, né? Churrascão! Gente, mas cara, como é que eu vou fazer? Tava tudo planejado, era o momento da minha escalada social! A não ser que eu acabe com o churrasco delas antes disso. Música.